Fala aí, beleza? Primeiramente, gostaria de lhe agradecer por estar assistindo esse método. Tenho certeza que vou lhe ajudar muito no seu conceito de improvisação, pois vamos tirar os mistérios da improvisação modal. A improvisação modal consiste em dar a característica do modo grego. Neste material, nós vamos falar sobre o modo frígio. Ele tem uma sonoridade muito particular que você vai gostar muito. Então, vamos aos exemplos. O modo frígio é encontrado no terceiro grau do campo harmônico. Você pode ver aqui na tela onde aparece o Si frígio como terceiro grau. Eu escolhi o Si frígio, visto que o backing track que eu preparei para você está na tonalidade de Si frígio. Quando nós temos esse Si frígio, logo nós utilizamos os modos gerados pela escala de Sol maior. Então, quando você estiver utilizando Sol Jônio, Lá Dórico, você está na intenção de Si frígio, porque a base, o chão, a harmonia, digamos assim, está na intenção frígio. Então, você pode utilizar todos os modos gregos. Vamos falar em especial do modo frígio, conhecer os seus intervalos, conhecer as suas notas características e também as suas notas evitadas. Como eu falei anteriormente, o modo de Si frígio é derivado do campo harmônico de Sol maior. Logo, eu tenho basicamente a escala de Sol maior, porém começando do seu terceiro grau, que é o frígio. As notas da escala de Sol maior é Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi e Fá sustenido. Só tem um acidente. Digamos, no Si frígio é a mesma escala de Sol maior, porém começando da nota Si, onde fica da seguinte forma: Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá e novamente a sua oitava Si. Agora vamos analisar cada intervalo do modo frígio. O modo frígio possui os seguintes intervalos: tônica, segunda menor, terça menor, quarta justa, quinta justa, sexta menor, sétima menor e logo vem a oitava. Então, o frígio, ele é uma escala menor. Ele é muito parecido com o modo eólio na sua estrutura. A única coisa que vai diferenciá-lo será a sua nona bemol, ou seja, a segunda menor. Está aí o seu grau característico. Então, o que caracteriza o frígio é uma segunda menor. Existem notas, quando você está improvisando, que ela não vai cair tão bem quando você utilizar como repouso. Não que você não possa utilizar. Estou falando que você não pode repousar nessa nota, pois ela não vai harmonizar de forma interessante. No modo frígio...